A Polícia Civil do município de Ouro Preto do Oeste prendeu o médico Leno Wagner Malteso. Ele é acusado de atropelar duas mulheres e fugir sem prestar socorro. As vítimas, de 18 e 31 anos de idade, foram atropeladas e a motocicleta em que elas estavam arrastada por cerca de 200 metros. O caso aconteceu no centro de Ouro Preto e foi confirmado por câmeras de monitoramento e também por testemunhas. De acordo com o delegado Júlio César de Souza, a prisão preventiva do médico foi pedida por causa da repercussão do acidente. O que também pesou na decisão da justiça foi a velocidade que o condutor estava e porque ele não se preocupou com as vítimas que ficaram presas ao veículo que foi arrastado. A prisão foi requerida e deferida pelo judiciário com base no que se tinha naquele momento, né? Aquelas informações de que o veículo teria vindo em alta velocidade, atropelado deliberadamente as moças e não se importando se alguma delas já estava presa ainda nas Ferraris, saiu arrastando a moto, né, até lá em cima, mais de 100 metros pela Avenida Daniel Comboni. Isso também se comprovou por imagens de circuito de câmera, se comprovou por prova testemunhal e também a grande repercussão que esse fato deu para a sociedade ouropretense. E todo mundo ficou muito abalado com isso e descrente com o sistema punitivo, né? Com sensação de impunidade. Já segundo o delegado Roberto dos Santos, a polícia esperou que o suspeito se apresentasse voluntariamente e entregasse o veículo envolvido. Mas como isso não aconteceu, foi necessário intervir a um mandato de prisão preventiva, busca e apreensão do veículo. E como ele não se apresentou voluntariamente, nem apresentou o veículo, nada, a justiça, a polícia e a justiça também entendeu que esse indivíduo estava de má fé. Então foi requerida a prisão preventiva dele, a prisão sem prazo, e foi cumprida ao final da tarde juntamente com busca e apreensão. Para a polícia, o médico confirmou que dirigiu o veículo, mas que não tinha intenção de provocar o acidente. Disse ainda que estava sob o efeito de medicamentos e que não viu as vítimas. Ele poderá responder pelo crime de tentativa de homicídio culposo, quando não há intenção de matar. Ele está preso e aguarda a decisão da justiça.